N Produções Entretenimento, produção de vídeos em HD alta definição. Daqui quem fala é o Nelson Alberto Miguel de Santos, produtor executivo da N Produções de Entretenimento. Recebemos alguns comentários na nossa rede social, não é? Não é? Na nossa rede social, YouTube, Facebook. Então, vimos algum comentário de alguns fãs na página da produtora N Produções Entretenimento. Então decidimos responder com mais vídeos produzidos na mesma produtora, bem dizer, Made in Angola. Até mais.